ZYA250, TV em Tempo, Canal 10, emissora do Grupo Ramã Neves de Comunicação. Por unanimidade, TRE rejeita embargo e cassação do governador e do vice é mantida. Penitenciárias lotadas. Combater crimes dentro dos presídios é a principal dificuldade da CEAP. Medo. Onda de assaltos a coletivos preocupa empresários e passageiros. Só em janeiro foi uma média de 7 por dia. Internet qualificada. Coari e Tefé vão ser os primeiros municípios a receber o projeto Amazônia Conectada. E ainda, guerra ao Aedes aegypti. Mosquito comum na Amazônia pode ajudar no combate à dengue, febre, chikungunya e zika vírus. O Jornal em Tempo desta quarta-feira já está no ar. Olá para você que acompanha o Jornal em Tempo pela internet. A Secretaria de Administração Penitenciária completou um ano e o número da população carcerária ainda é um problema. 58% dos detentos estão no regime semiaberto e, apesar do esforço da Secretaria, a dificuldade em combater os crimes dentro dos presídios é grande. Hoje, a média de presos em Manaus é de 9.600 detentos. A maioria homens. Dos 9 complexos penitenciários aqui da capital, apenas 2 não estão acima da capacidade. Nós temos que buscar soluções junto, naturalmente, com o Tribunal de Justiça, com o Ministério Público, né? Fazendo mutirões carcerários, que eu acho que ajuda bastante. Não adianta só nós, a Secretaria, fazer mutirão carcerário. Tem que ter uma parceria com o Judiciário, para que os juízes possam fazer mais audiências. Atualmente, 26 pessoas são presas todos os dias aqui na capital. 57% da população carcerária do estado está em regime semiaberto. E esse é o grande gargalo da Secretaria de Administração Penitenciária. Isso porque os detentos têm mais facilidade de sair da prisão. E durante esse tempo, podem cometer vários crimes. O que nós, enquanto gestores, temos que fazer é levar condições, principalmente para que eles possam entender que eles têm que cumprir aquela etapa e tirar vantagem de poder se readaptar e não tirar vantagem para praticar crime. O complexo penitenciário Anísio Jobim foi um dos presídios onde houve mais ocorrências este ano. 4 túneis foram encontrados só nos primeiros meses. O último foi achado na tarde de ontem, do lado de fora do presídio. Os detentos do semiaberto receberam ordens dos prisioneiros do regime fechado para cavar o túnel até a parte isolada do compage. Hoje, quase cerca de 2 mil presos moram no local. Na tarde de ontem, também houve um motim no Centro de Detenção Provisória Feminino. Algumas internas se envolveram durante a transferência de outra prisioneira. O secretário, que está 5 meses no cargo, falou ainda sobre a dificuldade do sistema em relação ao monitoramento das tornozeleiras e que a prioridade da gestão é promover a ressocialização dos presos. Nessas saídas ele pode cuidar da família, mas também pode praticar crimes. A gente não tem como impedir que ele saia, não tem como colocar policiamento suficiente na muralha. A gente tem que potencializar os presídios fechados, segurança de presos condenados. Então, semiaberto, ele pula facilmente e sai pelo mato. Um dos projetos é o Lisbela, que ajuda detentas com cursos de formação de cabeleireira. Thaís foi a primeira da turma. Ela ganhou uma ajuda para montar o próprio salão de beleza. Essa mulher de 21 anos entrou no mundo do crime aos 16. Já foi presa mais de 10 vezes. E depois que participou da iniciativa, mudou de postura. Eu furtava antes, né? Praticava de roubo. Fui para 7 de setembro, da 7 de setembro fui para o CDPF. Cheguei lá, passado o tempo, botaram o curso, né? Eu fui praticando o curso desde o começo, terminei lá dentro e continuei cortando lá dentro, entendeu? Isso foi mudando um pouco o meu modo de pensar. E na noite dessa terça-feira, um homem foi assassinado e outro ficou gravemente ferido no Viver Melhor, Zona Norte de Manaus. Segundo testemunhas, a vítima estava no apartamento da namorada com mais um amigo, quando 3 bandidos entraram. Eles amarraram a mulher, algemaram o namorado dela e atiraram no amigo do casal. Apesar de ferido, o homem conseguiu se atirar pela janela e escapar, sendo socorrido por populares e levado ao hospital da Zona Norte.
O outro homem foi arrastado para fora do apartamento, colocado de joelhos na beira de um barranco e executado friamente com diversos tiros na cabeça. Logo depois do crime, os assassinos fugiram sem serem identificados. Para a polícia, a execução pode estar ligada ao tráfico de drogas na área. O caso deve ser investigado pela Delegacia de Homicídios e Sequestros. E o Viver Melhor foi um dos alvos na Zona Norte da Operação Resposta da Secretaria de Segurança. Durante a ação, 4 pessoas foram presas e um adolescente apreendido. A ação foi para combater a criminalidade no conjunto residencial Viver Melhor e outras áreas dominadas pelo tráfico de drogas na Zona Norte. O Viver Melhor é uma das áreas mais perigosas da Zona Norte de Manaus. E foi a partir de denúncias de moradores daquela área que a polícia realizou a operação, que terminou na prisão de 4 homens e na apreensão do adolescente. Essa operação ela está sendo feita justamente nos locais onde foram verificados que estão acontecendo crimes de homicídio. Esse é o objetivo, é combater o tráfico de drogas, o tráfico doméstico de drogas e na via paralela, combater também os crimes de homicídio. Natanael Sampaio, Marcos Mendonça, Fabian Vieira, Marcos Augusto e o adolescente de 16 anos comercializavam drogas na primeira etapa do Viver Melhor. A gente aproveita as denúncias da população e estamos dando resposta a essas denúncias. Então, coaduna dizer aqui que a população continue denunciando, continue informando as autoridades policiais acerca dos crimes de principalmente tráfico de drogas, homicídios que estão acontecendo, que essas respostas continuarão sendo dadas. Além de drogas, a polícia apreendeu essa pistola .40 que estava com um adolescente que foi levado para a delegacia especializada em atos infracionais. Já os 4 suspeitos vão responder por tráfico de drogas e associação criminosa. Os assaltos a coletivos têm preocupado empresários e passageiros. Só em janeiro, segundo o Sinetran, foram mais de 200, uma média de 7 por dia. No primeiro mês do ano de 2016, os números de assaltos revelam o tamanho da insegurança que vivem os amazonenses todos os dias. Eu estava com 2 semanas aqui na linha, que eu passei por um assalto. O cara com a arma, apontou a arma para mim, aí quando ele desceu, ele queria atirar no motorista. Mas 2 casos foram os que mais repercutiram no mês de janeiro. Um deles, o do motorista de ônibus Márcio Gama da Silva, de 37 anos, que morreu esfaqueado durante um arrastão no primeiro dia do ano. De acordo com familiares, ele e passageiros foram surpreendidos por 2 homens enquanto estavam em um terminal no final da linha do ônibus 448, no Cidade de Deus, na zona leste de Manaus. O outro caso aconteceu no dia 14 de janeiro, quando o cobrador Raimundo Gomes, de 48 anos, foi baleado após um assalto ocorrido no ônibus da linha 651, na Avenida Altaz Mirim, na zona leste da capital. O motorista informou que 2 adolescentes entraram no ônibus e então anunciaram o assalto. E não é só quem trabalha nos coletivos que tem medo. Os usuários também reclamam da falta de segurança. Todo dia tem roubo, né? Nos ônibus, né? Assalto. No canto da rua, em todo canto. A gente estava ali na Torquato Tapajós, pegamos o ônibus sentido ali a Hospital Delfino Aziz. Quando chegamos em frente ali o bairro Parque São Pedro, entrou um rapaz, estava portando uma arma branca, né, com a cobradora, pegou a cobradora e pediu que ela passasse todo o dinheiro muito rápido, né? Durante o mês de janeiro, as 10 empresas que operam no transporte coletivo em Manaus registraram 244 assaltos a coletivos, uma média de 7 assaltos por dia aqui na capital. No mesmo período do ano passado, foram registrados 136 assaltos a coletivos. A quantidade de assaltos esse ano já rendeu um prejuízo de mais de R$45 mil às empresas. Mas a Polícia Militar afirma ter intensificado a segurança nos terminais com viaturas e também com operações. Nós temos trabalhado com barreiras policiais, viaturas colocadas em pontos estratégicos, né? Os terminais de ônibus, cada terminal de ônibus tem uma viatura que ela funciona, as viaturas permanecem no terminal durante todo o horário de funcionamento dos ônibus. Em instantes, TRE mantém por 6-0 a cassação ao governador José Melo e ao vice Henrique Oliveira. E ainda, mosquito comum aqui no Amazonas pode ajudar no combate às doenças transmitidas pelo Aedes aegypti. Os detalhes já.